Olá, turma. Quero trabalhar com vocês o assunto das titulações condutométricas, ou também conhecidas como condutimétricas, em que nós fazemos um procedimento de titulação, mas em vez de utilizar um indicador ácido-base que muda a cor no ponto de equivalência, não, a gente vai usar um condutivímetro, certo? Então, por que você usaria isso em vez de um indicador bom? Tem vários motivos. Uma das razões é porque na indústria esse é um procedimento que tu pode fazer de forma miniaturizada e automatizada. Então existem, né, aparelhos que vão fazer esse tipo de titulação com menos necessidade do apoio humano. Existe a possibilidade de você titular analitos em soluções que já são coloridas ou já são escuras. Por exemplo, imagina que você quer titular o ácido acético em um vinagre, só que é um vinagre que já é vermelho. Então não adianta você colocar um indicador como fenolftaleína, que ele vai ficar uma visualização ruim diante da cor do próprio vinagre. E às vezes, né, você está querendo fazer uma titulação e nem sequer existe um indicador adequado para aquela substância, para aquele analito que tu está tentando determinar. Então, né, tem essa possibilidade daí de tu tentar uma condutométrica, uma titulação condutométrica. Mas, bora ver como é que ela funciona. Bom, um aparelho para titulação condutométrica, um exemplo, seria esse esquema aqui. Você tem aqui uma bureta. Nessa bureta tem a solução padrão, com uma base, por exemplo, NaOH. Você tem um Becker, você em vez de usar um Erlenmeyer, não, você vai ter que usar um Becker. E no Becker tem uma solução de algum ácido. E o condutivímetro é colocado aqui. Você precisa, né, do Becker justamente para poder colocar o eletrodo aqui, a célula de condutância do condutivímetro, certo? Então você vai medir a condutividade ao longo da tua titulação. Vamos fazer um exemplo para entender como funcionaria a coisa, né? O que que acontece com a condutividade durante uma titulação. Vamos supor que o ácido é o ácido clorídrico, é um ácido forte, com o titulante NaOH, uma base forte, certo? Um ácido forte mais uma base forte na reação química. E aí, eu quero te pedir, né, a título de um exercício para tu pensar, vamos dizer que você faz essa titulação com um condutivímetro e à medida que você adiciona o titulante, você adiciona a base e aí você registra a condutividade K da solução, certo? Kappa da solução. Então, essa condutividade ela está diminuindo, ela está aumentando. O que acontece durante? Tá? Pensa um pouquinho sobre isso. Tem uma dica aqui, né? Eu quero que tu pense que lembre que H mais e OH menos tem um valor de condutividade iônica extremamente grande. Pausou o vídeo? Pensou? Tá. Vamos ver o que acontece então. Gente, no teu Becker, inicialmente, você tem os íons H+ e Cl-. Então, a solução que está colocada ali no Becker, ela tem uma condutividade muito grande, certo? Muito grande. Principalmente devido ao quê? Principalmente devido aos íons H+. Então, eu vou frisar, né, isso colocando uma cor bem berrante aqui. H+, ele é um íon que vai contribuir enormemente para a condutividade. Tem uma grande condutividade ali. Aí você começa a pingar o titulante NaOH lá para dentro, certo? O HCl reage com NaOH, dando NaCl, sal, mais água. E eu vou desempacotar essa reação aqui porque ela não está revelando para nós todos os íons envolvidos, certo? Vamos desempacotar ela e aí você vê. Os íons que estavam já no Becker, H+ e Cl-, eles vão se encontrar com os que tu está adicionando, Na+ e OH-. Obviamente, H+ e OH-,
se combinam para formar a molécula de água, certo? Então o resultado é que você elimina o íon H+. E o OH- que foi colocado também, ele desaparece para dar algo que não conduz a corrente elétrica, a água. O íon cloreto, ele é íon espectador, não acontece nada com ele. E o íon sódio, que foi adicionado, ele fica de contra-íon do cloreto, certo? Então antes tu tinha o hidrogênio como contra-íon do cloreto, agora ficou o sódio no papel de contra-íon do íon cloreto. É claro que o sódio tem bem menos capacidade de conduzir a corrente elétrica do que o hidrogênio, certo? Então, isso quer dizer que a condutividade vai estar caindo, né, conforme você adiciona NaOH e o NaOH reage. A gente pode colocar isso de uma forma pictórica. A tua solução no início eu coloquei em cores mais berrantes aqui o hidrogênio, porque ele tem uma grande condutividade. E aqui os cloretos, certo? Então, seria o resultado se um ácido totalmente ionizado, as moléculas de HCl já foram quebradas aqui, dando H+ e Cl- e está aqui. É uma solução altamente condutiva. Quando você adicionou a base suficiente para chegar no ponto de equivalência, todos aqueles hidrogênios foram substituídos por íon sódio, como os contra-íons aí dos cloretos. H+ e OH- eu nem represento aqui porque eles já reagiram dando água e passam a ser mais moléculas de solvente. Certo? Então o que aconteceu com a condutividade? Bom, antes tinha uma condutividade maior por conta dos H+, e agora não é mais uma condutividade tão grande. Tá, você chegou no ponto de equivalência, mas o que que acontece se você continuar adicionando? O que que vai acontecer com a condutividade? Você adiciona mais e mais titulante. O que acontece com a condutividade? Ah, bom, aquele cloreto de sódio que estava lá continua lá, mas você está adicionando mais o hidróxido de sódio em cima disso. Então vai aumentando a concentração de íons, agora vai ter um excesso de NaOH. E obviamente, né, vai aumentar a condutividade, porque você está colocando mais íons na sua solução. E além disso, tem o íon hidróxido, que é um íon, né, de muito grande condutividade iônica, certo? Então você tem que ter essa ideia de que a condutividade vai crescer bastante depois do ponto de equivalência. Fechou? Então tá. A curva que você vai medir vai ter um formato mais ou menos assim, em que a condutividade, à medida que você adiciona o titulante, ela começa caindo, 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 e depois chega um ponto que ela vem subindo, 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 depois do ponto de equivalência. Você forma duas retas aqui, certo? Você vai formar duas linhas aqui, e se você procurar a interseção das duas, esse é o ponto mais baixo dessa forma de uma letra V. Esse ponto mais baixo aqui, esse é o ponto de equivalência. É antes de você colocar qualquer excesso do NaOH, mas é depois de já ter esgotado todo o ácido, certo? Então é esse ponto aqui onde as duas retas se cruzam. Na prática, você faz isso se fizer no laboratório, você vai traçar essa reta, vai desenvolver a equação da reta, você vai traçar a segunda reta, vai desenvolver a equação da reta e vai resolver o sistema em que você encontra o ponto de interseção delas. É assim que você vai trabalhar, certo? O que que muda se você resolver titular um ácido fraco com a base forte? Bom, a curva condutividade em função do titulante adicionado vai ter uma forma diferente. Em vez de fazer aquele V, agora ele é uma curva que começa subindo de leve e depois sobe com outra inclinação, uma inclinação mais forte. Onde as duas retas se cruzam seria o ponto de equivalência, mas assim não é tão nítido, só por inspeção, né, não está tão nítido cadê o ponto de equivalência que nem antes. Antes era bem fácil de visualizar. É aqui, exatamente aqui, o ponto de equivalência. Agora fica um pouquinho mais difícil de só bater o olho e saber cadê o ponto de equivalência. Mas enfim,
Vamos entender o porquê que não forma aquele V, ele forma essa uma rampinha leve e depois uma rampinha mais íngreme. Tchê, eu queria te perguntar, né? Primeiro, por que que começa aqui embaixo a condutividade? Já que, né? Lembra que ácido forte ele teria começado uma condutividade bem alta, mas esse aqui começa com a condutividade bem baixinha. Então, quando você titula esse ácido fraco, por que que começa ali? Pensa, pausa o vídeo e pensa. Pensou? O que que tu diria que é? É, ácido acético é um ácido fraco, então isso significa que ele é pouco ionizado, certo? Algumas moléculas de ácido acético, vou representar assim, HA, algumas até ionizam, mas é uma minoria, tá? Então, ao realizar a reação em que ácido acético reage com NaOH, dando acetato, escrevi, deixei o ACL, NaA, acetato de sódio e água, o que acontece? Vamos desempacotar a equação iônica. Olha só, eu não tenho íon H+ e íon A- no início, porque o ácido é fraco, ele prevalece a forma molécula não ionizada. Então ele começa, teu sistema começa com uma condutividade muito baixinha. E aí ganha o hidróxido de sódio que foi adicionado, reage, fica a forma a molécula de água, OH- vai reagir com o hidrogênio do H e vai ficar um sal, acetato de sódio, né? Entrando então uma espécie que é um eletrólito forte, ficando então uma solução de maior condutividade. É por isso que a tua condutividade vem crescendo durante a titulação. Vamos colocar isso em diagramas aqui pictóricos. Tu pode visualizar assim. No início, você tem apenas moléculas de HA, eu deixei bem fraquinho, um cinza bem fraquinho, todas elas, exceto uma dessas seis moléculas, uma molécula está ionizada, e essa sim contribui um pouco para a condutividade, mas é uma entre várias, certo? São poucas as que ionizaram. Mas está aqui, H+ e A-. Aí você vai adicionando a base vai neutralizando as moléculas do ácido e vai formando o sal, acetato de sódio. Então, daquelas tínhamos seis moléculas de ácido, você chega no ponto de equivalência, então tem seis íons acetato e seis sódios aqui na minha representação, certo? Você colocou uma quantidade de base, NaOH, para neutralizar todo aquele ácido. E agora você percebe que ele conduz bem mais a eletricidade do que antes, porque agora tem bastante íons em solução, enquanto que aqui tinha pouquíssimos íons em solução. Enfim, você, digamos que você prossegue além do ponto de equivalência, você bota ainda mais NaOH. O que que vai acontecer? Bom, esse sal, acetato de sódio, ele continua aí, não acontece nada com ele, e você fica com um excesso de OH- e Na+, né? Você botou mais alguma quantidade de base. E aqui então a condutividade aumenta, e aumenta muito mais depressa agora, porque você está colocando OH-, que é uma espécie de grande condutividade. Certo? Então é por isso que aquela curva ela começa crescendo bem devagarinho, você está neutralizando o ácido fraco, porém depois você está botando um excesso de base na solução, o OH- na solução, e essa vai então dar uma linha ascendente, né, muito mais íngreme. Fechou? Então tá. Espero que tenham aproveitado esse vídeo. Qualquer dúvida, entre em contato. A nossa ideia é, em algum momento, fazer uma prática de titulação condutométrica. Mas vamos ver quando isso vai ser possível, tá bem? Um abraço aí e bons estudos.